três pessoas do Fala, meu time. galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. Ó, quem vai aparecer aqui? Menina? Meninas? Vem. Oi. Adriele tá ali, ó, esperando a gente. Oi. Alice, a primeira que apareceu. Nós vamos marcar. Sofia tá na cozinha. Sofia tá na cozinha. Sofia! É, vem aqui. Alice, Adriele lá, ó. Só esperando pra gente ir no mercado. Sofia, vem. Bora, Sofia. Demorou demais. Adriele, já Sofia, tem paciente. Vem, deixa aí. Né? Já tem. Não, não sei se você fez meu, não. Eu tô com a cara torta. Parece que eu tô com um derrame facial no vídeo. Derrame. Oi, Adriele. Como assim? Peraí, deixa eu falar. Deixa aí, peraí. Ai, vamos, gente, a gente vai sair, a gente vai no mercado agora, a Adriele tá lá já, impaciente. Vai lá, crianças. A criança tá lá também, tá esperando a gente. Seja bem-vinda a mais um vídeo, vai começar o vídeo agora. Sim. Tem cabelo igual da minha mãe e cacheado igual o seu. É, puxou, é a cara da tua mãe e meu gênero. Olha lá, gente, vamos lá. Vamos subir a escada aqui, ó. Pertinho de casa. É. É muito famoso. É. E aquela menina, a Alice tá... Corre, corre. Corre, corre. Será que vocês querem que a gente mostre a plaquinha do mercado? Coloca aí nos comentários. Sofia, enroscou o carrinho, Sofia? Enroscou. Vai, né? Fazer. Gente, eu vou lá ver se tem suco. Gente, eu tenho uma surpresa pra vocês. Tem suco? Não tem suco. Isso, Sofia. Açúcar, feijão, molho, pipoca, tempero, farinha, vinagre, óleo, maionese, milho, trigo, arroz. E agora nós vamos comprar açúcar. Suco? Aham. Uhum. Deixa eu virar o carrinho. Gente, eu vou ir lá com ela pra ver o suco, pode? Opera, espera, sem pressa. Eu vou dar 30 segundos para você escolher uma coisa dessa gôndola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Peguei. Vamos ver. Conta quantos tem. 3, 4, 5, 6. E você? 1, 2. Por quê? Quem ganhou? Você, gosto. Aí agora se você me dá. Agora devolve tudo. Eu falei pra ela, vou dar 30 segundos pra ela pegar. Agora o que você daquela gôndola? Aí ela agora pegou. Você vai comprar. Um. Ela pegou 2 e ela pegou 6. Ela não é boba, ela sabe que você não vai comprar. Não, mas espera aí. Não. Agora você vai comprar. Não, espera aí. Eu falei pra ela que era pra pegar um. Ela pegou 6. Mas era pra escolher qualquer um. Tem dor no lugar. Pega só um. Escolhe um. Que ele vai pagar. Eu falei pra qual ela. Qual você quer? Nossa, a criança gosta. Ah. Falei pra ela, pode escolher que eu vou pagar. R$8,00. É, Sofia, entra em um acordo. Você e a Alice escolhe um que convém pra tu. Não, só. Mais ou menos. Nossa, vai pra ver qual que é. Alice pegou chocolate, ela não é boba. Cadê? Chocolate. Choquito.
É? O pacotão de marshmallow é doce. Isso aí é... Ai, você gosta dessas coisas? Eu gosto. Ai, eu peguei até um chocolate pra mim. Eu peguei uma chinelo pra mim que eu vou dividir com a toda a família. É. Vamos ver. Opa, tá entrando por quê? Você não vai entrar, você vai ajudar a colocar tudinho lá. Bora, bora. Bora. Joga aí. Abre aí, Yuri. Sai. Sai. Cadê as coisas ali? Até roda tem aqui. Não vou filmar. Corta, corta. Corta, gente, corta. Não deu pra gente de terminar o vídeo, porque o Felipe jantou e foi dormir, mas a gente vai terminar hoje, ó. Aí eu comprei isso e minha irmã comprou aquilo. Um fine e um tubo. Aham. Uma dentadura. E ela já comeu ontem, depois da janta. E acabou dormindo. Na verdade, o desafio era para pegar um. E vocês pegou, a Sofia pegou 6. Eu peguei 2. Você pegou 2. Mas levou os 2, né? Cadê o chocolate? O chocolate eu devolvi. Oh, meu Deus do céu. Mas tá bom. Depois ela vai fazer outro desafio. Mas é para pegar um. Pra você escolher. Beleza? Se inscreve no canal, deixa o like e...